Bom dia, bom dia, bom dia, galerinha que acompanha a gente aí pelo canal do YouTube Teco Tavares, tá bom, galera? Estamos aqui hoje, galerinha, na estrada de chão aqui. Aqui em Cruz Alto aqui, galerinha. Tá bom, meu? Fazendo um descarrego numa fazenda aí. Aí eu vou compartilhar com vocês aí estrada de chão por aqui, tá bom, galerinha? Qual vai ser o comportamento do Mercedão aqui pela estrada de chão, tá bom, galera? Bom dia a todos aí. E vamos que vamos, dele que dele, cor de pancada, galerinha, tá bom? Vamos ver qual vai ser o comportamento do bichinho por aqui, tá bom, meu? Vamos devagarote pra não derrubar a água do corote. 31 arroba de carga. Aí nós estamos indo por aqui, galerinha, fazendo um descarrego ali. Aqui três pontes, duas de madeira e uma de cimento por aqui, tá bom, galerinha? Fazer uns agradecimentos da galera que se inscreveu pelo canal por essa semana aí, tá bom, galera? Mandar um abraço pra galerinha aí de Cruz Alta ali da Autoelétrica Coqueirinhos ali, o grilo aqui de Cruz Alta aqui, galerinha. E os demais, hein? Tá bom, galera? Mandar um abraço também aí pro Felipe Cardoso. Felipe Cardoso é lá de São Gabriel, pra ele e sua família lá, tá bom? Feliz dia dos pais por aí, Felipe. Tá bom, meu? E nós vamos indo por aqui, ó. Tá tremendo tudo aí o celular porque tá no suporte, galerinha. Não tem como, ó, dirigir e ficar com o celular na mão ao mesmo tempo. Tá bom, galera? E nós estamos indo por aqui, galerinha. Mandar um abraço aí lá pra galerinha da JV Acessória. Foi me presenteando com um boné aí da Gordinha da Picanha. Mandar um abraço aí pro Giovanni, tá bom, Giovanni? O Vinícius e os demais aí, funcionários da JV. Tá bom, galera? E nós estamos indo por aqui, galerinha. Não sei quantos minutos vai durar esse vídeo aí. Eu quero compartilhar com vocês a aventura aí, que não dá pra acelerar muito, senão desmonta o caminhão. Tá bom, galera. Tô vendo um subidão lá do outro lado. Vamos ver qual que vai ser aqui o procedimento, tá bom, galerinha? Tudo que desce, sobe. Tá bom, meu? Mandar um beijo pra Cristal aí, senão a gente apanha, tá bom? Tá bom, galera. O subidão lá é longo, hein, galerinha. Pense num subidão. Aí tem uma pontinha aqui embaixo de madeira. Era pra ter filmado a viagem passada, mas eu esqueci, galera. Hoje eu lembrei e falei, não, eu vou filmar pra ver qual que é. Tá bom, galerinha. E nós estamos por aqui, galerinha. Cruz Alta vai sendo o palco, Rio Grande do Sul. Graças a Deus aí não congelou o diesel essa viagem, não pegamos nada de negativo. O mínimo que chegou ali foi 8 graus ali. Ó, a pontinha de madeira aqui, galerinha. Devagarzinho. Tá bom, meu. E vamos começar a subir, galerinha. Pra ver qual que é. Até no momento não começou a patinar ainda, porque normalmente patina. Tá bom, galera?
Mas estamos indo por aqui. Mandar um abraço pra galerinha que ajuda nós aí pelo canal. A J Auto Elétrica lá, o André por lá, tá bom, galerinha? A JV, a Celode por ali. A garagem ali do Poço Cupim. Tá bom, galera? Ali no Paraguai. Lavação no Paraguai ali, galerinha. Também que vai ajudando a gente aí com a lavagem do carrão de vez em quando. Tá bom, galerinha? Mais uma pontinha. E o top tá ali, galerinha. Vamos ver qual vai ser o procedimento. Aqui para ver qual que vai ser, galerinha. Tomara que não caia o celular aí, galera. Pinta aí uma roupa no lombo. Patinando, galerinha. Alivia o pé. Vamos continuar a patinar. Alivia o pé e vai de boa, tá bom, galera? Não adianta acelerar que é pior ainda. Tá bom, galera? Vai sendo essa aí a filmagem que eu fui compartilhando com vocês aí, galerinha. Tá bom, meu? Senão o vídeo vai ficar muito longo aí. Tá bom, galerinha? Um abraço a todos aí. Fiquem com Deus aí. E até a próxima, hein, galerinha? Tá bom, meu? Pense num top, galera. Essa foi a aventura de hoje, galerinha. Tá bom, meu? Uma ótima quinta-feira pra vocês aí. Fiquem com Deus. E até a próxima, galera. Falou, tchau, fui!